pessoal, beleza? João Paulo, JP Imagens Aéreas. Vamos lá para mais um videozinho em relação a essa beleza desse drone aqui. Bom, pessoal, eu vou comentar algumas coisas sobre ele e vou também mostrar algumas diferenças que eu percebi. Eu não tenho outros drones aqui, mini, mas eu vou mostrar algumas diferenças que eu percebi em relação a esse drone aqui. De construção, alguns detalhes que eu vou colocar mais de perto para vocês aí, tá? E vou falar um pouco também sobre bateria, eu tô uma semana com ele, sobre o que eu achei de bateria dele, tá? Comportamento em voo, comportamento no vento, tá? Vou citar um pouco para vocês aí de como ele trabalha. Beleza, pessoal? Vamos lá! Eu quis mostrar para vocês um pouco mais de perto como é a construção desse drone, tá? Não sei se vocês conseguem ver bem aí. As hélices são um pouco diferentes, né? A gente vê que ela tem um certo ângulozinho aqui, ó, na ponta, o que torna esse drone até um pouco mais silencioso, tá? Eu vejo que embaixo dele não é aberto, entende? Se eu não me engano, o Mini tem uma tampa aqui, né? E o Hubson, se eu não me engano também, inclusive o Hubson aparece até o fio aqui, né? Você vê que ele é tudo mais escondido, isso aqui é um braço fechado. Você mexe, você vê que ele é um braço bem travado, né? Ele tem a ventoinha aqui, tá? Os dois sensores de posicionamento estão aqui. Aqui também tem área de ventilação desse drone. Sensor atrás, sensor na frente, tá? Aqui, ó, do outro lado também. O sensor desse drone é aquele sensor com desvio de obstáculo. Ele não para, ele vai desacelerando até que ele vê o obstáculo ali e vê a melhor forma de passar, tá? Atrás, ele tem um slotzinho pro cartão de memória, inclusive eu já coloquei um cartão de memória, e uma entrada USB tipo C, né, para poder estar carregando, acho que carregando por ele aí e tudo, né? Bateria. A bateria dele é bem parecida com a bateria do Hubson. E a bateria acho que do Mavic 3 também, agora é de encaixar por trás assim. A Evo já vem com a bateria desse jeito há algum tempo, tá? Bateria tá aqui. É 2.250 mAh. Tá? Essa bateria, nele diz que tem aproximadamente 30 minutos de voo, tá? Esse drone tem um alcance de 10 km, ele já é dual band, né? Dual band, acho que é isso mesmo. A transmissão dele é tanto 5.8 quanto 2.4, né? Tempo de bateria filmando, eu já testei em 4K 30 fps, filmando direto até a bateria chegar no limite, tá? 20 minutos de filmagem. Quem sabe que quando você está com a câmera ligada, né, você tem um consumo maior aí de bateria. Não vi o consumo desligando os sensores, né, para ver se ele economiza mais bateria ou se ele tem mais duração de tempo de voo, tá? Vou mostrar um pouco por dentro aqui, eu não sei se dá para vocês verem, ele é mais robusto, você vê que ele tem uma armação melhor por dentro, é um drone muito mais firme, um voo muito mais calmo, tá, pessoal? Eu percebi isso nesse drone também, um voo bem mais tranquilo, ele não é tão bruto nas manobras, né? Esse aqui é o hub de carregamento dele, tá? A bateria você encaixa, as outras baterias não chegaram ainda, quando chegar eu vou postar e mostrar para vocês. A bateria você encaixa aqui, né? Aí tem a saída do cabo aqui, aí ele vai carregar uma de cada vez, tá? No caso do Altel Evo 2 Pro, você tem a opção de carregar ou todas ao mesmo tempo, né? Ou uma de cada vez. Esse daqui deve ser uma de cada vez, mas quando chegar as baterias eu vou estar comentando com vocês aí, tá? Vou estar comentando no canal com vocês. Controle, tá? Esse é o radinho controle dele, muito confortável para pegar, né? Aqui você coloca os sticks, estão dentro da bolsa dele ali, tá? Botão de voltar para casa, botão de pausar um comando e botão de ligar o controle, tá?
Aqui, ó, vocês vão perceber que assim, ó, tem um fio, a conexão dele é aqui em cima, e esse fio vem e você encaixa o celular aqui e pluga aqui, ó. Então, você fica dessa forma pilotando com ele, tá? É bem tranquilo, tá? Não tem fácil de encaixar o celular, ó, você já chega, encaixa, ele já encaixa certinho, ó. Então, não tem dor de cabeça, tá? Aí você vem, puxa o cabinho aqui, guarda aqui embaixo novamente, tá? É tranquilo. Ele também tem ventoinha, o controle, tá? Então ele tem a ventoinha. E aqui você escuta a ventoinha dele trabalhando, tá? O botão de tirar foto e filmar. O botão de FN, ele tem as mesmas funções, acho que dos outros drones. Aperta uma vez, ele faz uma função. Aperta duas vezes, ele faz outra função que você pré-determina, tá? O gimbal desse drone, ele não tem aquele tempo de espera, mas esse aqui ele tem uma espécie de um acelerador. Se você girar ele devagarzinho, ele se mexe devagarzinho até que você solta e ela vai parando devagar. Ele não dá aquele tranco de uma vez. A Hotel é diferente da DJI, que tem aquele a regulagem de amortecimento, vamos falar assim, né? Que ele vai parando conforme, conforme você vai soltando, né? Bom, tá aqui. Controlezinho, dronezinho, gostei bastante, tô muito animado com ele. Nossa, gosto muito de voar com ele. É um drone que traz bastante confiança em voo, tá? Isso aí, na hora que você levanta voo com ele, você já percebe isso já, tá, pessoal? Tem várias cores, né? O pessoal sabe muito bem aí. Vou mostrar um pouquinho da câmera pra vocês aqui, ó. Aqui tá a câmera dele, ó, como é que ela é por baixo ali, tá? Ele tem uma ventilaçãozinha, você vê que ele entra um ar aqui por dentro, né? Pra ajudar a ventilar o drone, entende? Mas cara, muito bem acabado, um drone bonito, tá? É um drone muito bonito. Você vê que a estrutura dele, a forma que ele foi construído, eles capricharam na estrutura desse drone. Bom pessoal, então fica assim. Coloquei mais algumas imagens para vocês verem aí no final do vídeo. Eu fiz um pouco de vídeo aí que começou a melhorar o tempo aqui. Consegui colocar alguma coisa aí de vídeo para vocês. No próximo vídeo, que eu vou estar soltando na semana que vem, eu vou estar falando para vocês aí sobre configuração de imagem desse drone e mostrando um pouco do aplicativo para vocês. O que que eu senti nas imagens desse drone em relação aos outros que já passaram por mim aqui. Beleza? Vou estar mostrando para vocês aí, falando um pouco sobre esse aspecto de regulagem padrão de filmagem, como que ele trabalha e tudo mais. Beleza, pessoal? Fiquem com as imagens aí. Grande abraço. Valeu!